fazer uma selfie nós dois aqui agora? Você sabia que tem um estudo na Holanda que diz que quem faz muita selfie é porque faz pouco sexo. O quê? Tudo tranquilo? Tranquilo na boa. Você tá tranquilo igual um grilo, manso que nem um ganso, veloz que nem uma broça. Que merda é essa, hein? Mas vem cá, subindo, cara. Nós estávamos por aí, dando volta e tal. Correr, calma, tá bom. Preparando. Calma. Preparando as luzes, o roteiro e câmeras. Você sumiu aí. Então, não. Só tá querendo mais vídeo, o pessoal tava preocupado. O pessoal pediu, né, cara? Aqui estamos nós, né? Estamos nós aqui novamente, eu e meu amigo Nery José. Pois é, no momento o seguinte. Você tem tirado muita selfie falar nisso, cara? Tirado o quê? Selfie. Você gosta de selfie, né? Eu gosto, cara. Eu acho legal tirar selfie, porque... Eu sei lá porquê, mas eu gosto, eu acho legal. Aliás, vamos fazer uma selfie nós dois aqui agora? Você sabia que tem um estudo na Holanda que diz que quem faz muita selfie é porque faz pouco sexo. O quê? Pouco sexo. Sexo? É, pouco. Quem faz muita selfie não faz nada de sexo. Onde você tirou isso, cara? Na Holanda, tem um estudo que tá falando isso. Saiu na internet isso aí, o pessoal tá comentando. Quem tira selfie não... Quem tira tanta selfie porque não faz quase nada de sexo. Mentira, é sério, cara. Isso é mentira, não é possível. Não, tô falando com você. Não é possível, cara. Eu não entendi. Portanto, acho que você tem que diminuir essa selfie. Não, mas eu nem faço muito selfie, eu não faço essas coisas. Vou provar que você não tá fazendo sexo, você tá fazendo mais selfie. Vai provar como? É, esse monte de selfie aí. É, se bem que eu tô fazendo muita selfie. E agora? Tô fazendo muita selfie. Explica isso aí. Tô fazendo pouco. Tem muito amigo nosso aí que vai pros barzinhos, bota porção na mesa, tirar selfie, né? Vai fazer não sei o que, vai tomar um chopp, selfie. Tudo é selfie. Selfie no trabalho. É, tudo é selfie. Vou começar agora. Tô saindo agora. Partiu. Hashtag partiu. Partiu mesmo, né? Partiu. Aí, na hora do bom... Mas então esse estudo tem um pouco de significa que a pessoa é uma pessoa carente, uma pessoa que precisa muito de likes, né? De joinhas. Então, meu tal. Querido, pare de ficar fazendo selfie e faça mais... Faça mais, né? É verdade. É. Apesar de ter muitas mulheres que fazem selfie também, né, cara? O tempo todo, né? Direto. Por que será que elas não gostam do checho? Do checho? É. Eu acho que certo é que gostam, né? Mas eu acho que talvez não ache alguém pra fazer, né? Então fale pra elas lá. Mulherada, faça mais sexo e menos selfie. Menos selfie, né? É. Menos selfie. Gostei da pesquisa, bacana. Então tá aí a nossa dica hoje aí, então você, os caras da rádio. Exatamente, faça mais sexo e menos selfie. Menos selfie, que você vai ter uma vida mais feliz. Com certeza. Uma vida mais... Sem estresse. A cor muda. Hoje eu vi uma amiga minha que a cor dela mudou. Mudou, eu perguntei, a cor da pele. Aí eu perguntei, você tá com a cor diferente, não sei o quê. Você não perguntou, você tá fazendo menos selfie? É. Então quando alguém te perguntar também, como é que é? Você parou de fazer selfie? Está querendo dizer que se você está perguntando, na verdade, se você está fazendo mais sexo. É verdade. É, sexo é bacana. Ou senão pelo menos eu tenho feito muita selfie, hein? Isso. Mas bacana a pesquisa. Fica aí então a dica para você que acompanha os caras da rádio. Se liga nessa, pessoal. Chega de selfie, vamos viver mais, né? Exatamente. Mas a propósito, vamos registrar a nossa gravação aqui e vamos fazer uma selfie aqui então. Selfie? Acabamos de falar aqui que selfie é... Vai queimar o filme. Vai pegar mal, né? Pegar mal. Então, o pessoal fica comentando aí. Depois, cara, não pega ninguém.